Gemerson, poderia parecer antes do jogo que seria fácil, mas é um adversário que estava lutando pela vida no campeonato, né, para não ser rebaixado. E o Atlético consegue a vitória, que era o que todos esperavam aqui dentro do Mineirão. Não, sem dúvida, eu acho que antes do jogo, o que eu já tinha falado a respeito desses jogos, né, porque é difícil, a gente sabe, quando a gente está numa dificuldade, eles tiram força da onde ali, né, tentam se superar. Mas feliz pela vitória, feliz pelos 3 pontos, a gente jogou bem. Poderia ter feito mais gols, mas não conseguimos. Mas é importante a vitória, né? Agora dá essa vantagem aí de frente para o São Paulo. E depois vai ter esse confronto direto lá, né? Que também vai ser um jogo difícil. E mais uma vez, dentro de casa, a defesa passando em branco, né, Gêmeos? Não, é bom para a gente ali que dá defesa, né? É importante não tomar gol. Isso dá nos confiança para os próximos jogos.